Amigos do Futsal, já estamos de volta para mais um jogo. Mais uma partida nessa noite de segunda-feira. Agora a equipe sem Piracaia contra o projeto vital de Pinhalzinho. Você acompanhando as duas equipes já na quadra, a equipe do Sem Piracaia de azul e branco. E um azul mais escuro com um vermelho. A equipe do Projeto Vital. Projeto Vital de Davi Felipe, número 1. Um, e Luiz Felipe 12, os goleiros. Gustavo, número 6 dúzia. Henrique com a 2, 7 para o João Vitor, 5 para o Natan. 13 para o Nicolas. Aqui o escanteio foi cobrado. O goleiro pegou. Deixa eu completar aqui a escalação. O Pedro da Silva é o 9, o Samuel é o 10, o Wallace 11 e o Yuli com a 4. O Bruno Renan tem a 3, o Ícaro 22. O Adrian tem a número 8, o Ebert tem a número 14. A equipe do Sempera caia com o Nicolas, número 1, Marcelo com a número 2, Matheus com a 5, Davi Vitor com a número 6, Rafael com a 7, João Vitor com a 8. O Alan Emanuel com a 9, o Lucas com a 10, o Teodoro com a 11, o Vinícius com a 12, o Rafael com a 13, o João Luca com a número 16. Aqui o jogo está paralisado, o jogador bateu a cabeça aqui. É bola para a equipe. Do projeto Vital fazer a cobrança. Aqui deu o carrinho, o jogador camisa número 7, que era o Rafael, colocou a bola pra fora. Da 0 zero a 0 o zero, jogo, encerrando as transmissões de hoje. Esse jogo é 15 por 15, não tem aqueles três tempos de 8. Como nas outras partidas, tivemos aqui nas categorias Sub-8 e Sub-10. Esse já é o Sub-12. Aqui a bola saiu, foi fora. Quem chutou foi o número do o Gustavo. Ele ficou na bronca e com razão. A bola bateu no Rafael, mas a arbitragem não viu, deu lateral para a equipe de Piracaia fazer a cobrança. Aqui a bola fica pro goleiro. Sem Piracaia, vem pro jogo. Alain. Tentou a finalização, a bola saiu, foi fora. A lateral foi cobrado, a batida pro gol. Chegou a marcação, coloca a bola fora. Bate por último na bola. O jogador que é o Adrian, camisa 8. Gol! É do 100, Piracaia. Batida de longe. Finalização do João Vitor. A bola morreu no fundo da rede. Marcou o primeiro gol. O técnico Guilherme ficou feliz. Comemorou o gol. Tira um passo ali. Do jogador Rafael Camisa número 7. A bola morreu no fundo da rede. Rafael com a 7 é o nome do gol. Faz 1 a 0 para a equipe do Sem Piracaia. O jogo está paralisado. A bola saiu na ponta, a arbitragem marcou, deu lateral. Vem para a bola o Rafael, camisa número 7. Faz o passe. Fica com a bola o Teodoro, toca a bola mais atrás. Bola bateu na marcação, saiu, foi fora. Último toque foi do jogador número me, Meia o Gustavo. Tá 1 um a 0 o jogo para a equipe de Piracaia contra o projeto Vital de Pinhalzinho. Aqui a bola sobrou na ponta, vai marcar, bateu pra fora. Gustavo, camisa número meia dúzia teve a chance do gol, bateu pra fora bola saiu, foi fora aqui o autor do gol Rafael fez a jogada domina a bola, número 7, bate na mão do jogador adversário, deu vantagem tenta jogar do Teodoro, camisa número 11, toca a bola por dentro no que ele passou pro Lucas, a marcação roubou a bola dele lançamento pro Gustavo Saiu do gol goleiro. Chegou Providencial a marcação. Colocou a bola para fora o Teodoro, camisa número 11. Bola sai lateral, o Gustavo cobra. Lançamento pro ataque, a bola ficou pro goleiro. Aqui domina a bola o camisa número 7. Saiu jogando o Rafael, perdeu. A hora do passe. O jogador número 8, o Adrian, tentou achar o Gustavo. O Gustavo desistiu da jogada, não foi pra bola. A bola ficou no campo de defesa. Aqui o projeto vital em busca do empate. Batida pro gol do Samuel. A bola bateu na marcação, saiu, foi fora. Arbitragem marcou, deu lateral. A batida para o gol. Lateral vai ser cobrado. A batida. Tira a marcação. Bate na bola o camisa número 10, que é o Lucas. Lançamento no ataque. Bola pro gol! Gol! Do Alan Emanuel. Gol do camisa número 9. Na saída do goleiro, ele deu tapa, balançou a rede. Fez o 2 a 0. Tá na frente a equipe do Sem Piracaia. Domina a bola o Alain Emanuel. Nove é a camisa dele, chegou a marcação. Finalização pro gol na trave, voltou! A bola não entrou. O Rafael acertou o travessão. No rebote o Alain Emanuel. Na hora de fazer o gol furou. Aqui o Teodoro mandou pro gol, a bola saiu, foi fora. O jogo tá parado pessoal do projeto Vital parou o jogo o time de pinhalzinho pede tempo aqui no Lourenção o jogo tá paralisado Que bola do Rafael no travessão. Quase, quase ele marcou o gol. E aí você acompanha a finalização do Teodoro, camisa número 11 da equipe do Sem Piracaia. Bola saiu, foi fora. Tá 2 a 0 o jogo para a equipe do Sem Piracaia aqui contra o Projeto Vital. Vivo são 10 da noite, mais 50 minutos. Aqui a bola fica pro goleiro, saiu jogando. Lateral para a equipe de Piracaia. Rafael vem para cobrança com a sete. Bateu com a bola em movimento. O jogo tá parado. Arbitragem marcou o lateral. A bola batida pro gol na trave. Finalização do Teodoro. A bola foi na trave. Vai sair jogando o goleiro. Lateral, bola para a equipe do projeto Vital. Lançamento no ataque. Gustavo bateu para o gol, pegou o goleiro. Lateral já foi cobrado. Gustavo bate para o gol, foi fora. Tá jogando Rafael. Marcação dobrou em cima dele. Aí na hora da tentativa de encobrir o gol, Samuel pegou muito embaixo na bola. Ela subiu, saiu, foi fora. Jogada do Samuel. Tenta o passe. Fica na marcação. Bola pro Gustavo no comando. Rafael chegou com ele. Acabou a quadra para ele. Bola saiu, foi fora. Faltando 4 minutos 50 segundos. Pro término dessa primeira etapa. Entrou em quadro João Vitor com a 8. Rafael bate pro gol. Bola saiu, foi fora. Aqui o último toque foi do jogador da equipe. O sem piracaia. Bola para o projeto vital fazer a cobrança. Passe no ataque. Gustavo. Pegou o goleiro. Saiu do gol bem. O goleiro fez a defesa. O Nicolas. Aqui a bola saiu, o arbitragem marcou, deu lateral. Lançamento foi para o Alain. O Alain, o número 9, domina a bola, sai pro jogo. Matheus com a 5. Bate pro gol em cima da marcação. Contra-ataque. Bola sai, vai fora. Bola saiu, o arbitragem, marcou, deu lateral. Quadra defensiva para a equipe. Do sem Piracaia. Saiu jogando errado. Samuel estava oh, sem goleiro. Acho que nem ele acreditou. O goleiro trombou com o Rafael. Os dois foram pro solo. E aí, sem goleiro. Samuel perdeu um gol incrível aqui. Bom, aqui o jogo. Para retornar aqui nesse primeiro tempo. As duas equipes já voltando para essa primeira etapa. Rafael fica com a bola. Chegou a marcação. Lançamento no ataque. Bola passou por todo mundo. Vai marcar o gol. Caiu o jogador do Sem Piracaia. Bola sai, vai fora, lateral. Quero mandar um abraço aqui para o professor Vardo Leme, chefe da divisão de esportes, está acompanhando. Tá na live o Vardo. Um abraço para o Rubão, Rubens Russo Júnior. Toda a galera acompanhando a nossa transmissão. O Leandro de Oi Drinks foi para casa já. Dona Adriana já chamou o Leandro. Falou que estava na hora de ir embora. Aqui a bola fica para o goleiro. Está jogando a equipe do Projeto Vital. Vai terminar o primeiro tempo. Rafael deu o carrinho tira, coloca a bola para fora. Lateral já foi cobrado. Lateral cobrado. Bola no ataque, passa a bola por todo mundo. O goleiro lança a bola no ataque. Vai marcar. Bateu pro gol. Pegou o goleiro. Matheus bateu. O goleiro pegou. Rebote voltou. Matheus! Em cima da marcação. O Davi Felipe. O goleiro teve trabalho nessa. Aqui a bola saiu, foi fora. Lateral. Lateral vai ser cobrado na ponta. É bola para a equipe do Projeto Vital fazer a cobrança. Sai do gol, goleiro pega do outro lado. Pegou o Nicolas. Jogou a bola no ataque. Faz o passe. Bola ficou na intermediária. Chega a marcação. Tira, coloca a bola no ataque. A equipe do projeto vital quando apita o árbitro. Termina. Termina o primeiro tempo. Ainda tem mais 15 minutos aqui. Já já voltamos para a segunda etapa. Já estão de volta, a bola já está rolando nesse segundo tempo. Os times já voltaram para a segunda etapa. Tá 2 a 0 o jogo para a equipe do Sempiracaia Piracaia E nós estamos acompanhando a transmissão. Aqui o lateral já foi cobrado. Chega a marcação. Bola saiu, foi fora. Lateral foi cobrado. Pedro cobrou lateral. Dividiu com a marcação, a bola foi lançada no campo de ataque. Lateral vai ser cobrado. Gustavo ganha a bola, camisa número 6. Bola fica com o Rafael, sai jogando. A marcação chega, bate na bola a equipe do Projeto Vital. Bola batida para o gol. Ela saiu, foi fora. Aqui a bola sai, o último toque foi do jogador do Sempiracaia. É o último jogo da noite dessa primeira rodada aqui no Ginásio Lorenção. Lançamento pro ataque, brigou pela bola ali o Matheus. A bola saiu, foi fora. Sai a bola, vai fora. Lateral cobrado, Gustavo mandou pro gol. Deu desvio, a bola saiu, foi fora. Bola bateu, acho que foi no Marcelo, camisa número 2. Ela saiu, foi fora. Escanteio cobrado. Passa a bola por todo mundo. Sai, vai fora. Domina a bola o Rafael. Lança a bola no ataque. Faz o passe. A batida pro gol, a bola foi fora. Saiu jogando errado. A finalização. No que tentou bater para o gol? O Davi Vitor. A bola saiu, foi fora. Aqui o árbitro vai marcar uma falta do Rafael Camisa número 7. Empurrou o jogador do projeto Vital. O jogo tá parado, a arbitragem marcou a falta. Falta para Gustavo fazer a cobrança. O jogo tá 2 a 0 para a equipe. Do Sem Piracaia contra o projeto Vital de Pinhalzinho. Gustavo vai para cobrança, mandou direto pro o gol. A bola saiu. Sai, a bola vai fora. Chegou a marcação. Falta dura em cima do camisa número 10 pegaram o Samuel por ali. O árbitro parou, marcou a falta. A falta vai ser cobrada. Ali tem aquela conversa, aquela resenha do Pedro com o Samuel. Samuel para bola. Deixou para o Gustavo bateu em cima da barreira, voltou. Samuel fez a fita, bateu pro gol, a bola não entrou. Incrível a jogada do Samuel e a bola não entrou. Escanteio vai ser cobrado. Bola batida pro gol. Chega a marcação. Bola saiu, foi fora. Lateral já foi cobrado. A marcação chega, põe a bola pra fora. O se foi quem tirou a bola dali. Bola na ponta. Chega a marcação. Rafael coloca a bola pra fora. O árbitro marcou, deu lateral. Lateral cobrado, a batida para o gol foi fora. Foi o Teodoro que bateu por ali, camisa número 11. A bola passou perto. Olha o replay do lance. O lateral cobrado. O Teodoro finalizou, a bola saiu. Passou muito perto da meta do goleiro, da equipe do Projeto Vital. Aqui domina a bola, Alain. Tocou a bola de lado. O passe no comando. O Alan briga pela bola, camisa 9 sai com a bola e tudo. A bola bateu nele, saiu, foi fora. domina a bola o Teodoro, camisa 11. Sofreu a falta. Falta dura aqui do jogador camisa número 10, o Samuel. O treinador da equipe de Piauzinho leva o cartão amarelo aqui. Vai para a cobrança da falta o Rafael. Teve cartão também para o jogador camisa número 10. O Samuel pela falta. Arbitragem marcando o cartão. Aqui a batida direto para o gol. Bola saiu, foi fora. Hoje o narrador com certeza vai sonhar com o futsal. Aqui a bola chega dominada. Volta a marcação. Batida para o gol. Bola saiu, foi fora. Sai a bola, escanteio na finalização do se Camisa 11 o cobrado. Bola passa por todo mundo. Finalização para o gol. Sai do gol goleiro. Chuta a bola para ataque. A bola não pode passar. Aí a equipe do Sem Piracaia vai sair jogando aqui da Divisória. O Rafael vai correr atrás da bola com a número 7. Falta cobrada, bola passou por todo mundo. Saiu, foi fora. Arbitragem marcou o lateral. Alain ganhou. Pro Sempiracaia, bateu pro gumo em cima do goleiro. Chega o zagueiro, tira. A marcação chegou por ali, tá caído. O jogador que é o Pedro, camisa número 9. O jogo tá paralisado aqui. No Lourenção, faltando 6 minutos, 30 segundos pro término da partida. Você acompanhando nas redes sociais, no Facebook o oficial da Prefeitura de Bragança Paulista. Pessoal aqui acompanhando a live, né? Eloá Gomes acompanhando a gente. A Rivani Almeida lá em Pinhalzinho, o Matheus Oliveira em Piracaia, Ana Nascimento em Piracaia. O Jaime Pedro também torcendo para a equipe de Piracaia. Aqui o Teodoro bate pro gol, a bola sai e vai fora. Deu desvio, a bola saiu na ponta. Arbitragem marcou, a bola saiu, foi fora Vai cobrar o tiro de canto Rafael bateu pro o gol, foi fora Bola saiu, foi fora A marcação por ali Chegou a marcação, a bola bateu na mão Do jogador Camisa número 9, que é o Alan. Alan Emanuel, camisa número 9. O árbitro marcou a falta. Rafael domina com a número 7. Fez a jogada. Chamou a falta, o árbitro deu vantagem. A batida para o gol do Teodoro. O goleiro meteu fora. Foi para a bola ali o goleiro. O Davi Felipe colocou fora. Olha o replay do lance. A bola sobrou, batida pro gol. Batida do Teodoro, o goleiro meteu fora. Aqui o jogo tá paralisado. O arbitragem marcou a falta. Deu cartão amarelo aqui pro jogador. Que é o Rafael Camisa, número 7. Vai cobrar a falta na quadra defensiva. A equipe do projeto vital. Aqui a bola sai e vai fora. O lateral vai ser cobrado. Sai a bola vai fora. Bola saiu, foi fora. O árbitro marca o lateral. Chegou a marcação. Lançamento para o ataque. O jogo está parado. O Samuel vai colocar a caneleira. O Arthur vai mandar bater o lateral. Ele bate pro gol, a bola sai, vai fora. A bola saiu, foi. Rafael lança a bola no ataque. Chega a marcação. A bola saiu na ponta. Lateral já foi cobrado. Bola sai, vai fora. Último toque do jogador. Sem piracaia. Lateral, bola passou por todo mundo. Correu atrás da bola ali o Alan Vitor, não tocou na bola. Bola saiu, foi fora. Rafael briga pela bola. Lateral vai ser cobrado. Teodoro fez a dividida, ficou com a bola. Bateu pro gol em cima do goleiro. Rafael bateu pro gol, foi fora. Bola sai na ponta, vai fora. Tá 2x0 o jogo. Lançamento no ataque. Entrou com a número 13. Outro Rafael. Tem o Rafael, número 7. E o Rafael, número 13. O jogo tá paralisado. Pediu tempo. O Gui pediu tempo. Técnico da equipe de Piracaia. Pede tempo, Gui. O jogo tá parado aqui no ginásio Lourenço se Faltando 2 minutos e 3 segundos para o término da partida. É o quarto jogo. O quarto jogo de hoje. Você já acompanhou 1x0 a, a vitória do Atibaia Futsal contra o clube de Regatas Bandeirantes. 3x0, o craques do amanhã contra o clube de Campo Bragança. 7x1 a Sengel Bragança contra o Atibaia Futsal. E agora o sem, Piracaia, vai batendo o projeto Vital pelo placar de 2 a 0. Bom, as equipes já estão de volta. Aqui para a bola o Matheus, Camisa, número 5. Vai fazer a cobrança da falta. O Rafael, o capitão do time, está aqui com a número 7. A falta vai ser cobrada. Lançamento no ataque. A bola batida para o gol! Gol! Matheus gol do sem Piracaia. Balançou a rede aqui. O Matheus fez o terceiro gol 3 a 0. A equipe do Sem Piracaia na frente do Projeto Vital. Aqui o jogo está paralisado. É lateral bola para a equipe do Projeto Vital. Estamos entrando no último minuto aqui no ginásio Lourenço Quinice. Lançamento no ataque. Rafael pro gol, pegou o goleiro! Na volta, a bola saiu, foi fora. Vai acabar o jogo aqui. Matheus faz a fita. Bate pro gol em cima da marcação. Bola bateu na marcação. Batida pro gol! Gol! Rafael, camisa número 7, faz o quarto gol aqui. 4 a 0. A equipe do Sempiracaia, marca mais um aqui. Vai vencendo na estreia. Placar elástico aqui. Para a equipe do Sempiracaia. Gustavo faz a jogada. A marcação coloca a bola para fora. Vai acabar o jogo aqui. Nós vamos nos despedindo. Nessa abertura. Da Copa Bragança Regional. De futsal. 2023. Categoria Sub-12. A vitória da equipe do 100 Piracaia. 4 a 0 contra a equipe do Projeto Vital. Quero agradecer a todos, agradecer o Ricardo, a Gabi, que estiveram com a gente aqui nessa transmissão. Desde as 7 da noite. Trazendo o melhor do futsal de base para você. Um abraço a todos. E até a próxima!